direto da mesa clínica com o Dr. Tadeu Martins. Gente, hoje é impossível nós não falarmos em peeling de novo. Primeiro, porque é só o que as pessoas querem fazer, não é, doutor? E segundo, gente, porque o que eu tenho encontrado de telespectadoras aqui na nossa na sala de espera e até em outros lugares que eu vou gravar, dizendo que fizeram os peelings, tanto o Universal Peel quanto de fenol, e o quanto elas estão maravilhadas, o resultado maravilhoso, sem tu precisar te submeter a uma cirurgia plástica ou alguma coisa mais invasiva, não é, doutor? É verdade. É uma mágica isso, essa, não é? Nessa época, eu fiz muito peeling nesses meses de maio, junho, julho. E todo mundo encantado com o resultado. Eu tenho bastante pacientes satisfeitos. Os resultados, realmente, o peeling de fenol é aquele peeling que tu pode prometer resultado. Claro. Porque tu sabe que vai ter, eu sei que vai ter o resultado, eu sei que nós vamos ter uma grande taxa de rejuvenescimento. E dá para pegar uma pessoa, uma paciente que tenha muitas rugas e dizer para ela: pelo menos 90% das tuas rugas vão desaparecer. Não, e face. Fora, gente, não é? Fora o que muda a qualidade da pele da gente, não é? Fica com outra pele. Histologicamente, isto é, a análise microscópica da pele, é possível uma pele de 60 anos, com características de pele de 60 anos, analisada pelo microscópio, se transformar numa pele de uma paciente de menos de 20 anos. Não, imaginem, gente, fazer isso sem internação, sem nenhuma intervenção, não é? É, tudo ambulatorial. É tudo ambulatorial e é só o peeling que dura no máximo 30 minutos, não é, doutor? De meia hora a 45 minutos. Sabe, doutor Tadeu, que quando eu fiz o Universal Peel aqui com o senhor, que é o peeling de fenol light também que chamam, todo mundo me perguntava: o que que tu fez? Tu fez uma cirurgia plástica? Tu mexeu em fez alguma intervenção que tu tá melhor e que a tua pele tá boa? Não, foi só o Universal Peel. Que é um peeling... Que é muito suave. Que é um fenol a 30% suave, que não afasta de nenhuma atividade. Nenhuma. Dá uma descamação, não dói, não arde só um pouquinho. Não, e o pior, sabe o que que é, doutor? Bom, o doutor já me conhece, ele sabe que eu tenho medo de tudo. A gente não sente nada, eu não me afastei. Eu sou uma pessoa que eu nunca vou fazer, eu acho, uma cirurgia plástica, porque eu tenho medo. E, então, esse tipo de procedimento, tu não precisa te afastar das suas atividades, tu não sente nada, tu leva uma vida normal, não é? Exatamente. E o outro peeling, obviamente, o peeling que também é fenol... E que tem um resultado incrível. E que tem aquele mega resultado, te tira da atividade por 12, 13 dias. E a aplicação ao mesmo tempo do outro, não é? É, um pouquinho mais. Um pouquinho mais. Um pouquinho mais. Entre tudo, entre preparo de pele e aplicação do peeling, colocação da máscara de gel, porque é uma sequência. Anestesia local, limpeza com acetona, passa-se o material fenol. Sim. 88, fenol 88%, recobre com uma máscara, com um gel que solidifica com a secagem, a gente seca ele com o secador de cabelo, ela fica plastificada e vai para casa. E daí fica de repouso, fica porque de a repouso gente fica... Por 7 dias. Porque fica muito vermelho, não é? Rosado. Fica de repouso por 7 dias. Sim, mas o difenol, 90%, é uma única aplicação. Uma única aplicação. O Universal Peel, às vezes, tu precisa fazer mais de uma, até 3 aplicações. Claro. Até 3 aplicações. Aí, sétimo, oitavo dia, passa lá uma vaselina líquida e cai toda aquela máscara e eu fico com o rosto jovem e cor de rosa. E esse rosado vai sair do rosto... Sem ter pontos para cicatrizar. Não é? Sem ter inchaço. As rugas desaparecem e a pele fica com qualidade juvenil. Gente, é incrível. É incrível e eu pude presenciar já várias pessoas aqui mesmo, na mesoclínica, e a gente fica encantada. Encantada. É um resultado duradouro. Eu sempre digo, você tem... Doutor, quantos anos vai durar?
Você tem que estragar a pele Sim, toda de novo. Sim, ela vai ter que envelhecer de novo. Vai ter que envelhecer a pele de novo. E agora com cuidados. Claro. Porque quando tu tinhas 20 anos, a gente não sabia o que fazer. Se atirava no sol. Se atirava no sol, passava o dia no sol. E não tinha nada... Passava até Coca-Cola. Não tinha nada bom para passar no rosto. É. Hoje se tem protetores de qualidade, se tem cremes de qualidade que vão evitar o reaparecimento dessa situação. E quando a gente faz o peeling 90%, a pele também ela se... Se retrai. Ela se retrai, não é? Tem um efeito lift bem... Incrível. Bem importante. Inclusive nessa região aqui, doutor Tadeu. É, pega um pouco, consegue pegar um pouquinho de papada, né? não é muito, gente. Eu digo de contorno. Ah, contorno pega todo. Porque isso aqui também é uma coisa que incomoda, né? O contorno pega todo. E assim, ó, é uma satisfação que eu tenho tido, é que nós temos, eu tenho um colega lá em São Paulo, que é o doutor Kakovics. Sim, o doutor Kakovics, que o Brasil conhece, que o mundo conhece. Desde que ele foi no Gugu, todo mundo. Exatamente. Todo mundo eu gosto muito quando o Kakovics vai no Gugu e em outros programas de TV e mostra aquele peeling dele que é igual ao meu. Sim. É igual ao que eu faço. É, nós começamos a fazer juntos, só que ele é professor universitário, claro. E tal, ele conseguiu uma visibilidade muito maior. Então cada vez que aparece o Gugu, o Kakovics no Gugu, dali em diante começa a vir telefonemas, claro. E seguido de pacientes. Vou fazer um peeling agora, na semana que vem, uma paciente de Brasília, eu já fiz várias de São Paulo, eu já fiz de Belo Horizonte, eu já fiz de Salvador, várias pacientes, que ela vê no Gugu. Claro, tá? Que tem uma repercussão. Que tem uma repercussão imensa. Até, gente, está no YouTube, procurem no Google... botem Dr. Kakovics Gugu, programa do Gugu, que Exatamente. Vocês vão ver essas matérias então, que o doutor está falando. Então o que acontece? O Dr. Kakovics cobra uma fortuna pelo claro. Peeling dele. Elas ligam para lá, ah, eu não posso fazer. Aí elas ligam para cá, ah, eu posso fazer. Vale a pena passear em Porto Alegre. É. Ah, então eu adoro o Kakovics. É isso aí. Doutor, muito obrigada por hoje. Você ficou com vontade de fazer. De rejuvenescer sem corte nenhum, faz um peeling de fenol light ou universal peel, que ó gente, o resultado é incrível. Procurem no Google esses programas do Gugu com o Dr. Kakovics, tá? Que vocês vão ver assim a diferença que faz, parece uma mágica, a gente nem acredita, mas como a gente vê pessoalmente aqui seguido na sala de espera, a gente sabe que os resultados são os mesmos. São incríveis, né? É isso aí, gente. Semana que vem nós voltamos direto aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio número 27.